Vai, Frida, como tu vai ficar até assim, ó. Saio! Aí ia botar é paz e neto, bicho. Ia botar é nura, casa e mele, é buraciano, ia botar é chaba nima, pô, de voz, com mele, ia botar é casa e mele, é buraciano, onde tu tá tamo é dubra, vê. Pra tu tipo casa, a mele saio, ia botar o beto chestas, tibicha, bicho. Dobre, né?